Olá pessoal, estamos de volta com um novo vídeo. Estou aqui tentando equilibrar essa cabaça. Eu sou muito treinado nisso aí. Aí, ó. Antigamente nós carregávamos água no pote que era que nem uma esfera. E não deu barra. Eu achava engraçado que as mulheres vinham antigamente com o pote d'água na cabeça, uma bacia de pano e 2 meninos, um em cada braço. Ainda vem equilibrando uma varinha e rodando um prato no fim, né? Era rojão, viu? Mas hoje em dia, graças a Deus, está tudo mais fácil. Graças a Deus, né? E a gente hoje estamos com um vídeo aqui maravilhoso para vocês. A ideia de hoje é muito boa. Tá aqui, ideia muito boa que vai servir para nós e para toda a natureza aí do mundo. Vamos primeiro mostrar o que motivou a gente fazer, né, pai? É, vamos mostrar. Uma motivação Aqui, grande aqui, no nosso aqui no nosso fogão redondo. Mostrando para vocês aí nosso fogão. Nesse fogão redondo aqui, ó. Você pode ver que tem um ninho aqui, ó. Tem um ninho de garrincha. Tá uma bagaceira aí, porque Tá, a garrincha era meio... cebola. Ela era... Não tem jeito, né? Meio cebola. Bem cebosa, né? Fica tudo bagaçado. Aí amarrar a boca do ninho. Feito. Tem garrincha que não sabe bem do leré. Às vezes ela não seja... Ela não manja, né? Ela não é profissional. Não é pedreira. Aí aqui ficou um canto ruim para ela fazer o ninho. E aí, também não tem como a gente usar o fogão com o ninho dela aí, né? Nós se comoveu com isso aí, que esse negócio de só esse ninho aqui. Comoção, também tem um ali na linha, do outro lado, né, velho? Ela é uma rolinha, tá rodada. Depois nós vamos ver Acho que se dá ela pra ver chegou. por aqui, acho que dá pra ver. Ela já tirou uma ninhada e tá com outra aí já, né, meu jeito? Ah, dá pra ver não, ela passou aí, só que a câmera não tava focando. Depois a gente mostra. Depois tu mostra quando ela estiver lá. Tu vai por ali pra você. Ah, viu? Ela voou agora. Do ninho? Sim. Porque ela chega já lá, você vai mostrar que ela tá. Ela já tirou uma ninhada. Já tirou uma ninhada com... No mesmo ninho, né? É. Já tirou uma ninhada completa com bruguela. Foi só um. Ah, criação perdida, não foi? Sim, aí aqui nós estamos hoje aqui com... Por causa desse problema aqui que deu. Desse passarinho aí. A gente ficamos... triste de ver o bichinho fazendo ninho aí nesse canto frio. A gente também vai precisar usar isso aí, né? Cadê? Como é que pode usar, né? Aí nós tivemos uma ideia, que a gente um dia fomos gravar um vídeo na casa de um amigo. Vocês que conhecem, foi do Edivaldo, né, Moisés? Vem pro sítio. Edivaldo vem pro sítio. Vocês vão ficar aí, ó, com a parte do vídeo que vai lá, né, pai? É. Eu guardei ela pra esse momento faz muito tempo. Meu amigo Edivaldo, eu vim aqui na casa dele pra gente pegar umas cabaças aqui pra fazer uns artesanatos. Eu quero fazer uns artesanatos mais meu filho, mais Moisés, e mostrar pra vocês que vai ser uma surpresa. Pois é, Manuel. Tá sabendo? Vamos pegar elas ali, né, Edivaldo? É, hoje o câmera é eu, né? Pessoal, desculpa aí vocês do canal do Manuel FN se as imagens não ficarem boas, viu? Porque o câmera é eu. Então, Manuel, tu vai entrar nessa casa aí, né? A gente já deu uma olhada aí, viu que tem, né? Foi a que já falou com o dono lá. Isso. A gente já falou com o dono, minha gente. Tô com ordem aqui, né, Manuel? É. Ó, pessoal, já tem cabaça aqui, né, Manuel? Tem. Por fora aqui, cabaça em cima da telha. Um dia passei aqui e fiz um vídeo bem curtinho aqui por fora. Interessante. Manuel, a natureza ela nos impressiona, não é? Ó, minha gente, aqui, ó, o local. Uma meia água desativada, né? É uma casa abandonada, né, Manuel? Uma casinha aqui, eu acho que era uma garagem, não sei. Eu acho que sim. Pelo formato dela, né? Deveria ser. Manuel, eu vou até ali na frente e volto, viu? Vai. Mostrar pro pessoal aqui. Ó, minha gente, aqui é cada cabaça linda aqui, viu? Você instalou um pé aqui. Casa abandonada aqui. Deixa eu voltar para Manuel aqui. Manuel, você já esteve no canto desse? Muito bonito, né? Sim. É, viu, Edvaldo? Acho que eu vou pegar naquela filha ali que tá Vai, seca, né? vai lá, Manuel. Porque aí fica melhor. Tem uma bacana aqui, ó. Tem? Tem. Eu não via. Tu quer mais dessas pequenas, né? Pro teu projeto, é? É, dessas pequenas. Fazer um projeto, é? Fazer um projeto. Um projeto, minha gente. Vai ser um projeto surpresa. Vou levar essa outra aqui. Olha o outro lado dela, tá? Tá bom? Tá, né? Tá. Isso. Isso. Essa é do modelo, né? Beleza. E essa aqui já é de outro. Ah, entendi. Ah, tem a com pescoço É, essa com pescoço e essa e a sem pescoço, né, com mano? pescoço. É. E essa serve pra você, né? Serve. Pronto. Serve demais. Vamos levar elas, tá? Isso.
Fazer os artesanatos. É isso aí. Agradecendo ao meu amigo aqui, ó. Também veio mais eu, gente, que eu não sabia nem onde era que tinha as cabaças. Eu vi no vídeo dele aí. Eu trouxe Manuel, minha gente, pro paraíso das cabaças. Olha, que coisa linda aqui, ó. Mostra aí, Manuel, pro pessoal. Olha, Isso. cabaça que está linda. Essa aqui são tudinho de pescoço, né? São tudo de pescoço, né, Manuel? Aqui é mais pequeno. Rapaz, a natureza aí. Aqui sem cuidado, né? Tá vendo? Ele se enramou, né? Se enramou aqui, né, Manuel? E gostou aqui do espaço, né? E agora nós vamos embora, né? Vamos, né? Vamos descer. Beleza. Ó, minha gente, a moto de Manuel já tá aqui, na medida. Há quanto tempo, Edvaldo, que eu preciso dessa moto? Pronto. Deu uns 3 anos. Vamos descer, bora? Vamos lá. Vamos lá, minha gente. Ó, gente, aí lá nós pegamos essas cabaças. Era pra fazer Como outros vocês viram aí. Se é que vocês viram, se eu não perdi a parte. se vamos mostrar, não sabe se tá no celular, vamos caçar. Aí pegamos essas cabaças, trouxemos e vai dar pra alguma coisa. Não vai fazer outras coisas, né, Moisés? A gente ia fazer outras coisas aí, uma ideia que Projeto falhou. aí, nós Então não deixa pra lá, deixa pra fizemos. lá. Aí nós fizemos, vamos fazer agora um ninho pros passarinhos. É uns viveirinhos Uns criatórios, viveirinhos, uma né? gaiolinha aberta, A né? gente vai furar a cabaça Fazer um furo redondinho e aí. vamos pendurar ali. Virar nesse alpenlizinho aqui. Pendurar aqui parado na parede pra ela fazer o ninho. Vamos ver, tem mosquito nesse pia? Mosquito? Sim. Tem, rapaz, tem uma praga de mosquito aí, eu tava vendo esses dias. Isso é muriçoca não? Não, isso aí é mosquito de madeira do sertão, do Ceará, do Egito. Mas já vai aí. Ó, já tá aqui. Temos daquele tipo e ele me deu essa aqui que eu achei muito bonita. Ela parece a cabeça do Freeza do Dragon Ball, vocês que assistem anime, né? Igualzinho, ó, bora, pera aí, pai. Deixa eu pegar aqui, me dê aqui. Ó, é mesmo igual. E também é um porrete, né? Vou dar um cimento dela. Essa vai dar um mais comprido aqui e vai ter. Os passarinhos vão escolher aqui que é. É, a gente não vai pintar isso porque faltou a tinta, né? É. E vou plantar um pezinho também. É, dessas cabaças Ó, você vê compridas, que tem né? 3 tipos aqui, ó. É. Né? Pode ver aí, ó. De cada um vai plantar um pé. Aqui, ó. Essa daí é do mesmo tipo daquela, né? Só ver essas 4 foi, pai. Ó. Pronto, faz 4 inteiras que a gente tinha, né? Essa aqui, mas já fura aqui, não, já que é boa. Ó. Por aí, pra quê? Pra Com pendurar. certeza, né? E essa aqui Aí também. tem aí a cabaça peão, cabaça frisa. Cabaça, Essa cabaça. daí. E essa daqui é a cabaça o quê, velho? Essa é a cabaça de gogó, essa aqui não sei não. Essa daqui é a cabaça Pinhão. peão. Olha lá, A maraca, balança ela aí. É. Pega a outra na mão. Olha. Não, pá, as duas de igual. Você balança uma em cada mão. Ó o máscara. Essa aqui é pra... Ó, você vê o tamanho do crescimento tá sequinho, ó. Também já faz muito tempo, né? Já. A gente foi buscar lá, tá uma beleza. Eu gostei mesmo dessa aqui. Essa daí é bonita. muito estilosa, né? Essa aqui é muito estilosa, mais bonitona, ó. Se os caras Vou fazer uns pudessem artesanatos. cortar, né? E tirar aquele gosto ruim que ela tem, que ela podia guardar água aí. É, A água de cabaça é ruim. fica mais grande, né? É. Depois vamos fazer isso aí. Vamos furar aí, né? Pegar os equipamentos ali. Pegar esse cimento e depois mostrar pra vocês. Ó, pessoal, nós estamos aqui fazendo os ninhos dos passarinhos que nem eu prometido. Eu prometi me distante, mas já estamos pagando. Porque tem que... Esse já tá se desmanchando, tá? Tem que pagar, ó. O cimento das cabaças. Não, de uma não foi, mas aí. Vou mostrar pra você aqui o cimento de uma cabaça. Esse Olha daqui. aí, daquela cabaça lá que tá o furo aí, vocês É. estão vendo. A gente fez aqui um compasso, mas já arranjando o bico dela aqui, que faz um negócio bem bom para esses passarinhos não se arranhar. Aí fizemos o compasso aqui, ó. Vou mostrar lá, espera que deixa eu olhar se tá pegando. Olha aí. Calma. Que foco. Aí. Pegou. A gente fez o compasso aqui com a mangueira e 2 pregos, para nós ir rodando e fazendo esse buraco aqui bem certinho. Mostra aí, pai, exemplifique. Ó, aqui, ó. Coloca ele aqui, a gente fura com esse maior, né? Um pouquinho, ó. Aí é só rodar, ó. Aí Aí fica que nem cortando. aquela lá, é bom É. pra mostrar ela. Fica que nem essa daqui, ó. E aí vai dar uma retirada aqui no bico dela, que é pra passarinho gostar agradável. Porque às vezes ele acha ruim. Aí se ele não fizer o ninho aí é prejuízo, né? É, espera a cabaça. Quer ver? Alô?
Olha como o som ficou Tem que ir bonito. mais pra trás, pai. Aí. Olha o Sim, som. fala aí no som. Alô, som? Fica um som bem... Vem de carro de ovo. É. Estamos aqui de volta com um novo vídeo aqui pra vocês. Fica um som bem bonito da cabaça, que ele é da... Ela é acústica. Ela é Eu acústica. quero fazer um banjo, né? Só falta o cabo aqui, ó. Né? É. Botar o cabo aqui. Aí bem... É, vamos fazer mesmo, moça. E agora? Será que dá um banjo, não? Tava. O cara partia no meio, botava a tábua com o fundo, né? É. Aqui é o compasso. Eu não arrumo mais cabaça. Eu vou no compasso dessa vida. A hora que esse passo nunca mais é revivida. Isso é uma pura verdade, gente. A hora que se passa nunca mais é revivida. Não perca esse momento aí. Compartilha esse momento aí com todo mundo que o pessoal merece. Deixa mais. E deixa o like. Deixa o like aí, não esqueça de deixar o like. Ó, aqui já saiu a tampa. Deixa seu like, deixa seu comentário. Esse cimento daqui tá mais branquinho, mas gente. Tá muito perto, né? O pessoal vai pensar que eu tô querendo entrar dentro da televisão. Ó, aqui, ó. Cimento mais branco do que aquela ali. Aquela ali é diferente um pouquinho, só. É o mesmo jeito, né? Só que é mais branca essa. A gente vai botar um pé de cara pra na meio da seca ali. Oxe, eita, meu Deus do céu, derrubou a farinha. Aí, ó. Derrubou a farinha, meu Deus. Esse medo todinho. Acho que eu fui esse daqui. Ah, olha a enrolada aí, enrolada aí. Esse aqui, Então, ó. eu Vou botar lá em tô cima. no furo da cabaça. Você tá furando essa. Aqui, ó. No meio, né? Aqui. Esse É, vai que ficar passar- muito fundo. É, não vai estar mais, né? É, tem que ser aqui só. Vou dar amarrar aqui no meio. Aqui tá bom. É, pronto, botar aí, pronto. Aqui? Essa cabaça vai. Botar baixo um pouquinho, né? Sim. Sim, Essa assim. cabaça vai ser boa, sim. Porque aí vai ser a gente, qualquer outro animal chegar aqui, desliza e bate a cara no chão. E não pega os buguelos do passarinho. Agora isso é duro. Oi! Fala aí, carro louco. Não. Pro pessoal usar como anúncio. Aqui é o carro do ovo, temos galinha, galeta e ovos. Aqui na nossa região sempre passa esse anúncio. Rainha sempre passa galinha, galeta e ovos. Ajeitei aí, café. Vamos. Essa daqui, deixa eu catar cimento. O casura é queimando de soquinho, soquinho. Tá quase saindo já o tanto dessa. Vou ajeitar aqui a boca da cabaça para poder ficar quando o passarinho passar. Gente, mas isso aqui não fazer uma criação nisso, vai dar certo, né? Passarinho na cabaça. Garrincha, garrinchão. Vai aumentando a produção. É porque tem umas garrinchazinhas aqui, ela fica... Ó, pai, como é que ela é? Tampada, tem um fio dentro. Não, mas isso aí é uma proteção da cimento, né? É o Poxa, é diferente mesmo, mano. Olha o prato aí. Esse tava bem sequinho, rapaz. Deixa eu botar aqui, já dá pra gente tirar esse. Não, mexeu na semente. Dá pra ver que ela é mais clara. Deixa eu botar aqui. É. Quem não pode parar, essa daí é bonita, essa aí, ó, mano. Isso vai ser bom. Olha essa daqui também. Tá fazendo o quê? Modo cheiro? Não, a gente já visto nada, mano. Ó, pia. Aqui vai ficar legal, viu? Faz farinha aí. Se eu fosse um passarinho, ou uma passarinha, eu fazia. Olfato. Olfato. Esse cimento colado aqui não vai deixar não, porque esse cimento colado aqui dentro pode ser cair na cabeça do passarinho.
que o passarinho vinha e ele morre de traumatismo. Ó, gente, será que vai ficar, né? Quando ele vê isso aqui, ele dá um cheiro, que ele fica com o bico já pra fora, né? Elas passarinhos bem pequenininho. Garrincha. E a garrincha é pequena? É bem pequenininho. É que eles fazem isso, parece uma jaca. É esse menino aí. Ó, e ele só vai dentro de oco de pau, de mochila de pano dessas coisas. Mochila de pano. Aqui a pessoa, antigamente o pessoal pegava as cabras, carregava água. Água de cabaça é ruim demais. É, eu já bebi. Quando era mulher que eu tinha pequenininho, que tava aqui, ó. Mas aqui e bebia sem querer, só porque a água cabaça era bonita, engolia água assim, fazendo careta. Aí dizia, eita, água boa. Boa. Mas esse aqui quem é. viaja. Além de tempo meio mais gosta. Mas é esse mesmo, mas tava valendo. Vamos pendurar aqui depois vou mostrar pra vocês como é que vai ficar aqui. Falei. Oi, essa da mãe do som. Alô, som. Essa da mãe do som não, essa vai dar bom ninho. Agora quer dar um ninho de fazer primeiro. Eu digo a você, Moisés, que o primeiro ninho vai ser feito nessa. Nessa daí? Sim. Isso aqui, um passarinho que esse aqui é um luxo, rapaz. Isso aqui é uma casa na cidade. Boa. Pois vamos pendurar e a gente volta já, né? É. Então, pessoal, a gente já conseguimos furar as cabaças, né? Vocês viram aí, né? Coloquei aqui um arame porque nós já Mostra o esquema aí do furo. Aqui, ó. Foi furado aqui a cabeça da cabaça aqui, o bico em cima, né? O Tira canto o dedo, rapaz. Aí, ó. Sai do meio dedo. Botei um arame, né? Eu coloquei um arame, mas eu vou amarrar ali em cima. A gente já amarrou duas. Olha aí. Aí, ó, vamos ver se vai dar certo. Ninguém sabe, né? Vocês vão fazer ninho, né? Se não der certo aí, no caso vai dar certo por dentro da casa. Em algum canto aí pra elas ficarem mais... Será que elas fazem ninho em cabaça, rapaz? Vamos ver, né? Veremos. Bota aí, bota Até aí, chegar ó. uns canários aqui, né, ó? Vai. Ixi, vai ser feio. O bom é que não é em gaiola, né? Ele sai qualquer hora aí. Aqui é pra estar livre, aqui não é pra enganar não. Negócio de gaiola da rock, não. Não, aqui é só pra... Eles cantar aqui pra nós aqui. Ao vivo e a cores. Aqui, essa daqui é a mais bonita. Vou deixar até ela mais... mais alta um pouquinho assim. Aqui é um teste, nós não sabemos se ela vai chegar, né? Qualquer coisa, se der certo, a gente grava, né? Vídeo mostrando a vocês, O resultado daqui a uns dias, né? mas nós não sabemos se elas vão fazer ninho aqui mesmo. Ai, né? pai, desce aí pra gente ver. Mas ficou bonito, ficou. Olha, se vocês fossem um passarinho, vocês faziam ninho aí? Você eu fazia. Eu faria também. Ah, tem um cara voando ali no barco. Ah, andando ligeiro, né? Ah, voando no barco é complicado, né? É, né? Muito complicado demais. Mas é isso aí. Ah, o outro passarinho que tava do outro lado eu fui gravar agora e não deu Vai certo. lá, olha, se ele não tá lá, É, acho que é muito difícil, não? eu vou olhar. Fica olhando. Olha aí. Vamos mostrar o ninho aí, né? Ela tava lá. Ela tem um ninho na frente e outra hora a gente mostra a vocês, É, né? Vamos mostrar o ninho. Então nós tivemos pra aqui que ela tiver, né? Mas agora ela tava voando aí. Ela tava Acho que voando ela aí. saiu pra comer alguma coisa, né? A gente já mostrou até em vídeo ela, pai. Já? Já. Ela fica na frente de casa lá numa linha, né? É. Lá de cima. Aí ficamos por aqui, né? É, lá o passarinho é uma rolinha, todo mundo trabalha muito tempo. A gente já mostrou ela em algum vídeo aí, eu não lembro, mas se eu lembrar eu vou botar na descrição o vídeo aí. Espero que vocês gostem aí do vídeo, né? Desse conteúdo dessas cabaças aí. Agora daqui um dia, se o passarinho chegar aí, nós vamos fazer, mostrar pra vocês. A gente sobe na escada aqui e mostra ela. Mostra o ninho, né? Que ele vai correr quando vê a gente. Vai voar. Vai voar, né? Correr não vai correr, vai voar. Aí ficamos por aqui. É isso aí, gente. Compartilha esse vídeo aí, se vocês puderem ajudar nós. A gente temos várias coisas pra fazer. Se der certo pra você ajudar, a gente agradece. Né, gente? É isso aí. Aí, eu também peço a vocês darem uma passada nos canais parceiros aí. Deixar o link da descrição, o canal do Damião Sertanejo aí. E a esposa dele é minha irmã, Cida. Temos Matheus Veiga. Matheus Veiga, LF Mazinho. Né, você deu uma passada nos canal. Tem um amigo meu também, que quando ele falou do meu canal, né? É o Sandro Moto, lá de Triunfo. Ele é um rapaz que mexe com moto. Aí vocês deram passar no canal dele lá também, se vocês puderem dar uma ajuda, a gente agradece.
É isso aí. Obrigado a todos vocês por tudo. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tamo junto aí, gente. Ô! Alô, tem gente aí? Não tem ninguém, ó. Volta.